Mãe, mãe. Oh, filha, não te preocupes. O pai não vem connosco? Vem, vem, ele vem mais tarde. Por aqui, filha. Vá buscar, linda pequenina! Filha, anda cá, tu não fez nada! Como é que está pronto, meu amor? Oh, homem, deixa-te ver essas coisas. Ninguém chega ao meu prato. Eu não vou comer, é? Oh, homem, tira essa boina. Vais comer de boina. Oh, vampiro, respeita o distanciamento social.